Nunca pensei que fosses capaz. Tão bom. Ai, tão bom. Ah. Ah, tão bom. Oh, Mariano. Não estás a ver que estamos todos a do lado do trabalho e tu estás aí a cortar as unhas? Achas isso normal? Oh, chefe, está tudo tranquilo. Põe lá aqui o seu presunto que eu também trato da sua pedicure, vá. Ora lá, fizeste aquilo que eu te pedi, por acaso? Relatório? Relatório? Relatório, fiz. Sofia, já recebeste, não já? Tá, obrigado. Mas porquê que tu não consegues ser mais... Mais como a Mónica, por exemplo? Isso aqui é a Mónica é tão... Tão... Olá, Mónica. É a Mónica. Bem, ora, vamos voltar ao trabalho todos, sim. Ok? E tu vê lá se paras com isso. Claro. Estás bem, Mónica? Não reparaste naquilo? Não estou a perceber. Naquilo o quê? Já não é a primeira vez que ele olha assim para mim. Ah, o chefe. Também reparei. Estava com uma energia negra. Mas sabes o que é? Também estás cheio de trabalho. O desgraçado manda 60 pessoas de férias quando trabalham cá 70 pessoas. Isto... Pois, mas eu não me sinto confortável. É lá. Ui, está uma energia. Vais lá sentar que eu tenho aqui coisas boas para te transmitir. Tu vais fechar os teus olhos e vais mudar as mãos. Sem medo. Ok. Fecha os olhos. Ok? Estás a imaginar tudo o que é de bom nesta vida? Ah. O que é que foi isto? Não sentiste? Sentir o quê? Não é cortar as unhas, acalma-me. Bastante até. Epá, não senti. Pois, quando isso me acontece, sabes o que é que eu faço? O quê? Eu pinto. Pintas? Eu pinto tudo o que me aparece à frente. Pinto tudo. Tu não tens um hobby? Desde que eu e o Rui acabámos que não me distrai com muito. Ah, sabes o que é que tu precisas, Mónica? Tu precisas de abrir esses poros. Precisas de encher os poros com tinta. Precisas de pintar o teu corpo. Pintar o corpo do vizinho. Pintar a casa do vizinho. Tu conheces a Rua dos Abacates Dourados? Não. Não? Não. Ah, mas também não há problema nenhum. Manda a localização. Eu tenho um ateliê nessa rua. Tenho sempre a porta aberta. Tu podes lá e ter comigo quando quiseres. Quando quiseres. Enquanto não vais, eu vou-te dar aqui uma coisa que é para tu te acalmares na tua vida, está bem? Isto é o meu mundo. Guarda no teu coração. Vais-me desculpar que eu tenho que ir à casa de banho agora, está bem? Então, chefe, ainda aqui? Sim, ainda aqui. Já viste a quantidade de papel que está em cima da mesa? Não sei o que é que hei de fazer. Isto tem muita pressão em cima de mim. Eu não aguento mais isto. Eu nem consigo dormir, não consigo comer, não consigo fazer nada. Que... Eu não sei como é que tu consegues. Chefe, eu pinto. Tu o quê? Eu pinto. Tu pintas? Eu pinto. Estás a gozar? Não. Pinto mesmo. Pinceladas. Mas pintas mesmo? E pintas onde e o quê? Primeira pergunta. Pintas o quê? O que me apetecer. E onde? Onde? Segunda pergunta. Tenho um ateliê. Pinto o que eu quiser. Vai desde peças de roupa a peças de fruta até a galinhas cinzentas. Perdão? Tu pintas galinhas cinzentas? Grey ones.
Oh, chefe, eu estou a olhar para si. Eu sinto que lhe falta aí umas pinceladas na sua vida. Eu tenho um ateliê, a porta está aberta. Sinta-se livre para me visitar quando quiser. Quando quiser. Sério? Oh, chefe, mas está a duvidar? Chegue-se lá aqui, se achava. Não sei o que é que te fez. Chegue-se lá aqui. Estou desesperado. Chegue-se lá aqui. Vá lá. Ah, e ó. Oh, ah, obrigado. E ó. Oh, isso. Exatamente. Isso. Nasty. Isso. Sinta como vamos buscar a tinta ao prato. Oh. Sim, sim. Oh. Nunca pensei que fosses capaz. Mas o que é que eu fiz? Sabes muito bem o que fizeste. Não. Que cena é que foi aquela no ateliê com o chefe? Tu estiveste no ateliê? Estive, disseste para eu ir. Mas podias ter entrado, era tão bom. Estavas lá com ele e não estavam só a pintar. As velas, os gemidos... Não, tu não estás a perceber, Mónica. Eu vou-te contar tudo tintim por tintim. Porque tu não mereces menos que isso. Tu tens uma alma linda. O que aconteceu foi... Consegue perceber isto, chefe? Oh, chefe. Chefe. Não. Nós estamos aqui pela sua terapia. Eu pinto. Nu. E é só isso. Está bem? Vê o que eu fiz por nós. Vês? Está muito melhor agora, mais sensual e tudo. Acho que sim. Desculpa, fui muito estúpida. Não, não foste nada. Tu não és nada estúpida. Sabes o que é que podíamos fazer para solucionar isto? O quê? Thank you.